Na noite de ontem, 3 mortes violentas foram registradas em Manaus, a maioria na Zona Sul. O primeiro homicídio ocorreu na Rua Galileu, na Compensa 2, Zona Oeste de Manaus. Eduardo Marinho Cruz foi surpreendido por criminosos encapuzados, que atiraram pelo menos 3 vezes no rosto e mão dele. O rapaz ainda foi levado ao SPA Joventina Dias, onde já deu entrada sem vida. Minutos depois, a segunda morte da noite. Dessa vez foi nessa esquina do bairro Raiz, na região sul de Manaus. O jovem caminhava aqui pela rua Couto do Vale, só que quando chegou nessa esquina aqui, já com a rua 7, os criminosos se aproximavam. Eles estavam em um carro de modelo e placas não identificados. O rapaz que estava no passageiro desceu do veículo, estava usando um capacete, se aproximou da vítima e descarregou uma pistola na cabeça do jovem. Jefferson Brito Tavares, o Jefinho, era presidiário do semiaberto. Ele havia rompido a tornozeleira eletrônica. Esse elemento aí é usuário e ele vendia droga por aqui também, né? Nós não temos certeza ainda de quem foi. Você sabe que está havendo uma briga entre eles aí de facções e os relatos que nós temos é esse aí. Quando se aproximava das 11 da noite, foi a vez do autônomo Alderley Dantas Rabelo, de 38 anos. Ele foi baleado no terminal da Matriz, no centro da capital. Os tiros atingiram a cabeça e ombro esquerdo da vítima. O que nos passaram é que houve, algumas horas antes, esse cidadão teve uma discussão com uma outra pessoa desconhecida, com outro cidadão desconhecido. E agora há pouco, alguém veio em uma moto, que não se sabe placa nem a cor, que a população também não informou. E o cidadão sacou uma arma de fogo e alvejou com um tiro na cabeça, né? Os homicídios vão ser apurados pela Polícia Civil, mas os investigadores já anteciparam que grande parte tem relação com acerto de contas do tráfico de drogas. Um evento organizado pela Prefeitura de Manaus e pelo grupo Desbravadores da Igreja Adventista lotou o anfiteatro da Ponta Negra hoje à tarde. Mais de 14 mil pessoas marcaram presença na festa que celebrava o reconhecimento de Manaus como a capital com o maior número de clubes de desbravadores do mundo. A festa contou com apresentações de cantores gospels, batismo em águas e inauguração do monumento que representa o relógio do sol usado pelos desbravadores. Hoje, as agências da Caixa Econômica Federal em todo o Brasil abriram as portas para que os clientes pudessem sacar o FGTS. Aqui em Manaus, o presidente nacional do banco lançou o programa Caixa Mais Brasil. Os benefícios do programa Caixa Mais Brasil são abrangentes. No Amazonas, os clientes terão acesso ao crédito para pessoa física e jurídica em vários segmentos. O presidente nacional da Caixa Econômica Federal, Pedro Guimarães, esteve em Manaus para o lançamento do programa no estado. Quando você está devendo para um banco, dificilmente outro banco vai te oferecer uma linha de crédito. Aí você acaba tendo que tomar dinheiro mais caro, a 10%, 15%, até 22% ao mês. Então existe essa demanda e isso é uma questão que a gente fica muito feliz em ajudar a população brasileira. O Caixa Mais Brasil oferece ainda a possibilidade do cliente quitar dívidas com descontos que podem chegar até 100%. A política foi estabelecida pelo Palácio do Planalto com a intenção de beneficiar regiões menos favorecidas do país. A Caixa, como banco de todos os brasileiros, de todas as regiões, mas em especial dos mais carentes, vem aqui comigo e com várias pessoas de Brasília, em especial com as pessoas aqui do Amazonas e de Manaus. E a gente anuncia nesse momento uma série de descontos de 30%, 40%, 50% em várias linhas de crédito que são válidos a partir de segunda-feira e com descontos 30, 60, 90 dias. 3 agências da Caixa Econômica Federal de Manaus foram visitadas pela comitiva de Brasília. Neste sábado, todas as unidades bancárias do país abriram as portas para que os clientes pudessem sacar o benefício do FGTS. Um dinheiro que faz a diferença no bolso do brasileiro. É um dinheiro útil, porque ele ajuda muito, né? Na despesa do dia a dia da casa, né? Para saber quando e como sacar, basta acessar o site da Caixa Econômica ou baixar o aplicativo FGTS pelo celular. Uma forma rápida e prática de ter dinheiro na conta e ajudar a movimentar a economia do país.
O presidente Jair Bolsonaro pretende criar 216 novas escolas militares até 2023 em todo o país. Aqui em Manaus, visitamos o CMPM-5 no Parque das Laranjeiras para mostrar como funciona o ensino nessas instituições. São aproximadamente 2.700 alunos divididos em dois turnos. Daniel está no oitavo ano. Sonha passar no vestibular de medicina e conta que a metodologia aplicada no colégio faz a diferença. O desempenho escolar aqui foi sempre bom. Sempre tive assim uma melhora no estudo, no ensino aqui. A escola ficou em sexto lugar no ranking do Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, o IDEB. O colégio superou a média nacional 6, estipulada pelo Ministério da Educação, alcançando a média 7.7. Os melhores alunos ganham destaque. Álvaro José é medalhista nacional e internacional nas Olimpíadas de Química e Matemática. Foi a melhor do Brasil. Melhor pontuação do Brasil e eu consegui trazer para casa. A tenente-coronel Jadna Barros é a primeira mulher a dirigir um colégio militar no Brasil. Eu vejo que tudo isso é fruto, né? Esse resultado é fruto de dedicação, de participação, de trabalho mesmo da equipe do colégio. O governo federal anunciou na semana passada o aumento do número de escolas estaduais que vão migrar para o modelo militar. Serão 216 escolas até 2023. Eu acho que dá um ensinamento melhor. A educação, a disciplina, então eu acho muito bom. O processo seletivo para estudar nos colégios militares é anual e as inscrições são feitas pelo site da SEDUC sempre no mês de janeiro. Assista agora ao SBT Brasil. Boa noite para você e até segunda.